Olá, bem-vindo! Começa agora mais um programa Está Escrito Adoração, o seu culto do fim de semana no meio dela. Hoje temos poesia, muita música bonita e, claro, pastor Ivan Saraiva abrindo a palavra de Deus. Você sente vontade de estudar a Bíblia? Sente vontade de aprofundar o seu conhecimento ainda mais na palavra de Deus? Escreva pra gente e solicite o seu guia de estudos Verdades para o Tempo do Fim. Está escrito @novotempo.org.br, é o nosso e-mail e a sua forma de entrar em contato conosco para solicitar o seu guia de estudos e receber aí na sua casa totalmente grátis. Está escrito @novotempo.org.br. Mas atenção, não se esqueça de mandar o seu nome completo e o seu endereço. Só assim conseguiremos fazer chegar até você esse curso bíblico sem problema nenhum. Está escrito @novotempo.org.br. E eu quero lembrar que através desse e-mail também você entra em contato conosco para tirar as suas dúvidas, fazer alguma pergunta e também sugerir qual tema você gostaria de ver aqui no Está Escrito Adoração. E peço também que se você está nos assistindo de alguma igreja através do canal executivo, que escreva pra gente também e nos informe de onde você está nos assistindo. Está escrito @novotempo.org.br, é a nossa forma de manter contato e a gente conhecer também um pouco mais sobre você. E quero aproveitar para convidar você que está aí na internet para acessar o nosso blog, novotempo.com/estáescrito. Lá você encontra muita coisa bacana, um conteúdo de primeiríssima qualidade, com arquivos, fotos e todos os programas Está Escrito Adoração que já foram exibidos. novotempo.com/estáescrito é o nosso blog. Visite, você vai gostar muito, com certeza. E quero agradecer também a todos os ouvintes da Rádio Novo Tempo que estão sintonizados conosco todas as noites. Muito obrigada pela sua participação. São mais de 17 rádios espalhadas por todo o Brasil que todas estão sintonizadas conosco no Está Escrito Adoração. Muito obrigada, ouvinte da Rádio Novo Tempo. Obrigado por participar conosco. E agora, chegou o momento de mandar um nosso abraço para você, telespectador, que está nos assistindo. Eu quero mandar um abraço para o Guilherme Ribeiro, de Aparecida. Um abraço também para Cleves Freitas, de Manaus. Ele se impressionou muito com a mensagem "Até os melhores falham". Cleves, um grande abraço para você e para toda a sua família também. A Lúcia Ferraz Mucaibata, ela é aqui de pertinho da gente, de Jacareí, São Paulo. E ela nos escreveu, nos informando que ela vai ser uma adventista do sétimo dia e frequentadora da Igreja Bandeira Branca 1, que está sendo construída. Lúcia, um grande abraço para você, obrigada por nos assistir e mal podemos esperar para ver você lá na Igreja Adventista, no bairro Bandeira Branca. Um abraço também para o Daniel Robson de Angeles, de São Paulo, da Igreja Deus é Amor. A revista Verdades para o Tempo do Fim chegou à casa dele. Ele disse que chegou tudo certinho e que ele está muito feliz. Para nós é um grande prazer ter enviado esse estudo bíblico para você e eu espero que você possa fazer com que os seus momentos de estudar a Bíblia sejam ainda mais interessantes e mais impressionantes também. E também um abraço para o Marcelo Santos. Ele faz parte da comunidade judaica Caraíta, no Rio de Janeiro. Ele também já solicitou o kit de estudos dele, Verdades para o Tempo do Fim. Muito obrigada a todos vocês que nos escreveram. Um grande abraço de toda a equipe do Está Escrito Adoração. E no programa de hoje, pastor Ivan Saraiva traz um tema diferente. O tema de hoje é "Eu odeio a paz". Diferente, não? Todas as pessoas precisam de paz. E você? Você tem paz? Você acha que a paz é ausência de guerra? Acha que nós devemos promover a paz de qualquer maneira? Essas respostas e muito mais, hoje no Está Escrito Adoração. Você não pode perder, por isso não mude de canal, fique conosco, que agora temos uma mensagem musical muito especial. Antes de começar, eu quero convidar Nayeli Leite, que canta pra gente a música "Além do Meu Olhar". Além do
Além do meu olhar, existe um lugar. Além do que aquilo que podemos ver, existem coisas especiais preparadas para você e para mim. É por isso que precisamos confiar, é por isso que precisamos entregar nossa vida nas mãos de Deus. Eu tenho certeza que Deus tem cuidado e abençoado você. Nem sempre a nossa vida corre do jeito que imaginamos. Às vezes os problemas são maiores do que a nossa capacidade de solucioná-los. Mas quando nós caminhamos a vida ao lado de um Deus que escolheu nos criar e nos amar, a gente entende que cada pedra no caminho é motivo de aprendizado, é motivo de alegria, porque estamos ao lado daquele que nunca irá nos abandonar. Querido, hoje nós vamos fazer uma oração. Como todos os programas, nós começamos orando e conversando com Jesus, para que Ele ilumine a nossa mente, para que Ele nos una em um só propósito, o propósito de juntos compreendermos a Palavra de Deus. Se você puder, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos conversar com Deus. Querido Pai, nós queremos ter a certeza de que o Senhor está nos unindo nesse exato momento. O Senhor é tão bom e queremos, ó Deus, propagar essa bondade para todas as pessoas que nós amamos e para as pessoas que entramos em contato. Por isso, Jesus, pedimos que o Senhor nos ajude a compreendermos a Tua Palavra, que mais uma vez ela seja tudo o que ela se propõe a ser, um livro inspirado a nos guiar, a nos orientar, para fazermos o que é certo, o que é correto, e não apenas o que desejamos ou apenas a nossa vontade. Quando Jesus, Pai, esteve aqui na Terra, o Teu Filho amado, Ele sempre orou assim, pedindo que a Tua vontade fosse feita. Queremos, ó Deus, seguir o exemplo e o modelo do nosso querido Jesus. Por isso, Pai, temos sonhos, temos planos e apresentamos sempre tudo o que desejamos ao Senhor. Isso é correto, é bíblico, mas também é bíblico, Senhor, pedir que o Senhor faça a Sua vontade acima da nossa. Que isso aconteça hoje na vida de cada um de nós. É o que pedimos em nome e por amor de Jesus. Amém. Amigo, você que é católico, eu quero mandar um abraço muito especial a você. Muitas pessoas da religião católica, pessoas especiais, sinceras, devotas, pessoas com um coração voltado para a fé e para a religiosidade, têm percebido que o programa Está Escrito Adoração não é um programa da TV Novo Tempo, é o seu programa, onde juntos nós passamos aqui um tempo refletindo sobre a Palavra de Deus. Eu queria dizer que você é muito bem-vindo e que a TV Novo Tempo e o programa Está Escrito Adoração é seu. É o seu programa, é o seu culto de final de semana bem no meio dela. Mas também não temos apenas os católicos, temos também todos os evangélicos, todos os protestantes, pentecostais. Você é muito bem-vindo em todos os programas da TV Novo Tempo, mas sobretudo aqui, no Está Escrito Adoração. Você conhece esse programa? É um culto. Nós abrimos a Palavra de Deus e deixamos que ela fale à nossa mente e ao nosso coração. Isso é o mais significativo e o mais importante de todas as coisas. Por isso, eu fico muito feliz quando a Eloá seleciona aqui alguns e-mails especiais falando de pessoas das mais diferentes religiões. Sabe, é gente que não professa uma religião, mas tem fé em Deus. Pessoas que não frequentam uma igreja, mas continuam acreditando na palavra do Senhor. Pessoas que têm uma tendência judaica muito forte e que ainda não entenderam Jesus como o Messias, mas a vida espiritual é um processo e são nossos irmãos, nossos amigos espíritas que assistem esse programa e louvam a Deus. É muito importante você estar junto. Então, quando nós nos unimos, quando nós nos irmanamos ao redor da Palavra de Deus, todos nós crescemos. E quando nós oferecemos aqui o estudo bíblico Verdades para o Tempo do Fim, totalmente gratuito, a gente oferece para todas as pessoas de todas as religiões. Você pode entrar em contato conosco, pode ser através do e-mail, pode ser através do nosso blog na internet, da forma como você preferir, mas por favor não fique sem esse kit de estudos bíblicos que vai ajudar muito você a compreender ainda mais a Palavra de Deus. Bom, querido, eu gostaria de introduzir o sermão de hoje com a poesia do Jonas, porque tudo que ela irá falar
é a base da mensagem de hoje. Hoje vamos falar um pouquinho a respeito de paz. Como você entende a paz? Você já sabe, você que me acompanha no Twitter, você já sabe, o título do sermão de hoje é Eu Odeio a Paz. Se você quiser entender um pouco mais esse título, essa frase, por que eu odeio tanto a paz, ou por que deveríamos odiar a paz, se é que devemos odiar a paz, você tem que acompanhar não só o que o Jonas irá falar, mas também toda a mensagem bíblica de hoje. Então acompanhe a introdução dessa mensagem através do nosso amigo Jonas. Paz. O que é a paz? Será um mundo sem guerra, com amor brotando na terra? Paz. O que é a paz? Será a calmaria no mar ou a harmonia no lar? Paz. O que é a paz? No legado da ciência, procurando com prudência, encontrarei a paz. Vi em outros países, em meio às maiores crises, muitos buscando também a paz. Começo a procura, pois não me sinto seguro, preciso encontrar a paz. Procurei paz na cidade, mas que infelicidade, ali não havia paz. Procurei então paz no campo. Perguntei ao pirilampo aonde acharia paz, e ele se fez de surdo. Chorei, mas que absurdo, ninguém me leva a paz. Busquei por toda parte e não encontrei a paz. Senti então um desgosto profundo, desisti de tudo, no mundo não haveria paz. Naquela noite tão fria, de alguns dias atrás, joelhos no chão, clamei, paz, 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 onde estás? Vislumbrei então a cruz e cravado nela Jesus. Oh, amigos, minha busca chegou ao fim. Em Jesus eu tenho paz. É isso. Todos acreditam que encontramos a paz em Cristo Jesus. Não é assim que você aprende, não é assim que eu aprendi. Encontramos verdadeiramente a paz em Cristo? Bom, a primeira pergunta que a gente faz é, se encontramos verdadeiramente a paz em Cristo, por que é que os cristãos vivem tão atribulados? Por que é que sofremos tanto? Por que é que não sentimos a paz que deveríamos sentir então? Você hoje assiste essa mensagem em perfeita paz ou você tem sofrido por algumas situações da vida e você não consegue encontrar a promessa da paz? Eu queria que você abrisse a sua Bíblia em um texto muito importante da Bíblia, um texto bastante conhecido, está no livro de Isaías, no capítulo 9, no verso 6, para a gente começar a entender o que a Bíblia ensina sobre a paz. Isaías 9, verso 6, diz assim: porque um menino nos nasceu. Falando a respeito de Jesus, o profeta messiânico apresenta o seguinte: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu. O principado está sobre o seu ombro e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Príncipe da Paz. O Messias é assim apresentado no Antigo Testamento. Jesus, ele carrega consigo a paz. Agora, se ele é o portador da paz que eu e você precisamos, por que é que muitas vezes na nossa vida simplesmente não temos paz? São tantos os problemas, são tantas as dificuldades, as tribulações são tão fortes e elas vêm com uma surpresa tão grande que eu e você em alguns momentos sentimos que temos tudo menos paz.
Quantas pessoas têm dinheiro, mas não têm paz? Quantas pessoas têm segurança, mas não têm paz? Quantas pessoas têm alimento, mas não têm paz? Quantas pessoas têm roupas, mas não têm paz? Quantas pessoas têm amor, mas não têm paz? Será que todos os cristãos vivem a plenitude da paz que o cristianismo apresenta para aqueles a quem eles querem converter como cristãos? Você entende? O indivíduo não é cristão. O cristianismo apresenta o seguinte: venha Jesus e você terá paz. Porque então todos não temos a paz na intensidade que eu e você desejamos ou que eu e você queremos. Bom, eu quero complicar ainda mais um pouco essa situação. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia no livro de Mateus, no capítulo 10. Se você tem a sua Bíblia, primeiro livro do Novo Testamento, capítulo 10, versos 34 até o 36. Veja o que a palavra de Deus diz. Aqui é Jesus falando para você e para mim. E agora vai confundir um pouquinho mais a nossa cabeça, mas acompanhe comigo. Jesus dizendo: não penseis que vim trazer paz à terra. Não vim trazer paz, mas espada. Pois eu vim trazer divisão entre o homem e o seu pai, entre a filha e a sua mãe, entre a nora e a sua sogra. Assim, os inimigos do homem serão os seus próprios familiares. O príncipe da paz, e agora veja o contrassenso, o príncipe da paz, aquele que traz consigo a paz, simplesmente vem à terra e diz uma coisa muito forte para você e para mim: não penseis que vim trazer paz a essa terra. Ora, se o príncipe da paz não veio trazer paz à terra, pelo contrário, ele veio trazer espada, e espada é símbolo de guerra, dissensão, discórdia dentro da própria família. Que relação mais íntima pode ter do que um pai com um filho, ou de uma filha com uma mãe? Sabe, Deus, através de Cristo, está dizendo que alguma coisa precisamos entender. Se Jesus é o príncipe da paz e ele não veio trazer a paz, alguma coisa está errada. Mas obviamente não é com a Bíblia, mas com a nossa compreensão do que é a paz. E quando a gente começa a refletir um pouco sobre o que é a paz, a gente começa a crescer na palavra de Deus. Há um outro texto importante para a compreensão desse tema. Se você tem sua Bíblia, abra no livro de João, no capítulo 14, no verso 27. É o último verso que iremos ler hoje. João, capítulo 14, verso 27. E aqui diz assim, João 14, 27. É Jesus agora falando a você e a mim: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração e não se atemorize. Ora, que grande contrassenso. O príncipe da paz vem a essa terra e diz: não penseis que eu vim trazer paz a você. Mas o mesmo Jesus, que é o príncipe da paz e que também fez essa afirmação em Mateus no capítulo 10, ele também diz em João 14, verso 27: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. E talvez a harmonia de tudo que a gente está tentando entender hoje seja na frase seguinte, quando Cristo Jesus diz: não a dou como o mundo a dá. Talvez o grande problema seja a nossa compreensão a respeito da paz. Algumas pessoas imaginam que paz é ausência de guerra, mas não é isso. Meu amigo, eu e você podemos ter paz no meio de uma guerra. E nós podemos, em tempos de paz, viver uma guerra tremenda, mental, espiritual, pessoal, familiar, profissional, emocional, espiritual, tantas maneiras que eu e você temos para vivermos sem paz. Só para você entender a complexidade desse assunto, 70 milhões, preste atenção, 70 milhões de americanos não conseguem dormir. Agora, você daqui a pouco irá dormir, esse programa é ao vivo, talvez você esteja assistindo em alguma reprise, mas ele passa todas as quartas-feiras às 9 da noite. Então eu estou falando para você que está me ouvindo na Rádio Novo Tempo, me assistindo nesse momento. Daqui a pouco você vai dormir. Você vai descansar, vai fechar seus olhos e vai dormir. 70 milhões de pessoas em um único país têm insônia e não conseguem dormir. Quero lembrar um caso que recentemente completou 2 anos, a morte de Michael Jackson. Sabe o que me chocou nessa morte? É que o indivíduo morreu, sabe por quê? Porque ele queria dormir. Ele queria ter paz. Ele queria poder um dia
um dia qualquer, colocar a cabeça no travesseiro, fechar os olhos e dormir. Mas não conseguia. Sabe por quê? Porque não se tem paz. Quando um indivíduo vive depressão, quando ele vive problemas sérios emocionais, quando está vivendo o drama de uma separação, quando ele não consegue ajudar um filho a quem ele muito ama, parece que é sacado com as próprias mãos a paz que o indivíduo tem no coração e ele não para de sofrer. Será que hoje eu estou falando para alguém que não para de sofrer? Que não sabe mais o que fazer? E a única saída que você encontra é desistir? Você não tem paz para nada? Você olha ao seu redor, você consegue fazer um retrospecto da sua vida, você abre as lentes do presente e olha para tudo que está acontecendo ao seu redor e você descobre que você não tem paz em casa, você não tem paz no trabalho, você não tem paz consigo. Quem é você, amigo? O que você tem vivido durante toda a sua vida? Por que você não tem paz? Você já tentou Jesus e também não conseguiu paz, não é? Você já tentou tantas coisas, já foi em tantas religiões. Você acredita que todos os caminhos levam a Deus e fala bem de todas as religiões. Você é uma pessoa que se considera com fé. Mas ainda assim você não consegue viver em paz. Eu quero que você saiba que Jesus Cristo foi muito claro quando, olhando nos seus olhos, disse: eu não a dou como o mundo a dá. Sabe por que o título da mensagem de hoje é Eu Odeio a Paz? Porque aquilo que vendem para você e para mim é qualquer coisa menos paz. O que o mundo oferece para você é qualquer coisa menos paz. Sabe, a maioria de nós pensa que se ganhássemos em uma loteria federal, teríamos felicidade e paz de espírito. Você acha mesmo? Você acha que um multimilionário, ele tem paz no coração? Sabe, uma vez em uma igreja, depois de uma mensagem, eu não fiz o sermão daquela noite, eu estava apenas sentado assistindo. Mas o pregador da noite, ele me chamou e juntos ouvimos um homem. Esse homem fazia a coleção de carros importados. Tinha avião, helicóptero, andava cercado de seguranças, estavam do lado de fora da igreja. Sabe qual era o maior desespero dele? Pastores, eu não tenho paz. Eu nunca fui feliz. O que acontece comigo, ele dizia. Qual é o meu problema? Eu tenho tudo o que um homem pode imaginar. Tudo o que o senhor imaginar. Eu tenho a droga que eu quiser no momento que eu quiser. Eu tenho a mulher que eu quiser na hora que eu quiser. Eu posso comprar qualquer coisa. Eu posso viajar para qualquer lugar. Mas eu não tenho paz. Paz não é um produto que você encontra numa prateleira de supermercado, onde você vai lá e compra com talentos, onde você compra com recursos. Paz é algo que vem de dentro para fora. As pessoas vivem a vida sem entender o que é a paz. Sofrem por causa disso. Eu me lembro de uma pequena história, uma história curta, talvez você já deva ter ouvido ela também. Mas vale a pena ilustrar. Aquela história do menininho que foi viajar sozinho de avião. Existem pessoas que têm muito medo de avião. Elas não gostam de todo o clima do avião, subir ou descer, é tudo muito complicado para elas. O menininho viajando sozinho. E no meio da viagem, um piloto deu a notícia de que passariam por uma área de instabilidade, que todos apertassem os cintos, que eles iriam interromper o serviço de bordo naquele momento, que depois retomariam. E quando uma notícia como essa é dada, você já sabe, as pessoas começam a fechar seus laptops, seus livros, apertam o cinto, arrumam as poltronas, fecham as mesinhas. Mas o menino tinha uma tranquilidade que chamou a atenção da pessoa que estava ao seu lado. Ele perguntou: escute, você está todo mundo um pouco preocupado, eu estou vendo você bem tranquilo, por que você está assim tão tranquilo? E ele falou que você já deve estar imaginando, ele disse assim: não, eu estou tranquilo porque o meu pai é o piloto. Sabe, quando o nosso pai é o piloto, pode vir a turbulência que vier, a gente consegue permanecer em paz. Existe uma música muito bonita no meio evangélico que diz assim: pode cair o mundo, estou em paz. É uma parte, é um pedaço da letra da música.
pode cair o mundo, estou em paz. Você poderia falar isso nesse momento? Pode cair o seu mundo e você ainda estar em paz? Você entende que paz não é ausência de guerra? A paz, ela não é um momento tranquilo na nossa vida. Paz é um elemento espiritual que ela floresce apesar das circunstâncias da vida. E isso nós só encontramos em Cristo Jesus, com a paz que Ele tem a oferecer. Então você entende, Jesus nunca irá nos tirar as tribulações e os problemas desse mundo. Quero que você imagine um cristianismo diferente daquele que é hoje. Um cristianismo onde a pessoa se converteu, ela parou de sofrer. Existiria alguém de outra religião no mundo? É claro que não. Já imaginou? Eu me converti, me batizei. Me batizei, a partir de agora eu não sofro mais. Querido, isso é uma promessa do cristianismo. Mas ela tem um momento certo para acontecer. E irá acontecer quando Jesus Cristo voltar a essa terra. É o que Jesus Cristo disse: no mundo tereis aflições, mas tenham bom ânimo, eu venci o mundo. Então nessa terra, querido, não importa a sua religião, não importa a intensidade da sua fé. Sabe, João Batista foi o maior daqueles que nasceram de mulher. Foi Jesus quem declarou isso. No entanto, ele foi decepado, ele foi decapitado. No mundo tereis aflições. Quantas e quantas vezes eu e você passaremos por problemas da nossa vida? Querido, todos nós passamos, todos nós. Entenda, você pode ser budista, você pode ser agnóstico, você pode ser ateu, católico, presbiteriano, metodista, universal, Deus é amor, você pode ser espírita, você pode ser adventista, todos nós passamos por problemas. Agora, aquele que teve comunhão com Deus, ou aquele que tem relacionamento com Deus, sabe o que ele tem? Ele tem paz, apesar das dificuldades dessa vida. Você já ouviu, já leu histórias de mártires? Pessoas que foram queimadas vivas em uma fogueira? Pessoas que sofreram empalamento, que entraram na noiva de Nuremberg, que era aquela caixa em formato semi-humano, onde pequenas lâminas eram introduzidas na pessoa e ela ia morrendo de hemorragia. Tantas pessoas sofreram e morreram por amor a Cristo e por amor à verdade e por amor ao Evangelho. Mas quantos relatos eu e você temos da serenidade e da paz dessas pessoas? Pessoas que vivem no meio de uma guerra, mas conseguem ter paz. E pessoas que no meio da paz conseguem viver em profunda confusão e não conseguem ter paz. Existem três aspectos da paz que eu queria ressaltar hoje. O primeiro deles é que eu e você precisamos ter paz interior. Paz conosco. Sabe o que isso significa? Uma consciência sem culpa. E talvez eu esteja falando agora para alguém que tem muito, muito, muito pesar pelo passado que viveu. Talvez você tenha um sentimento de culpa e talvez você carregue esse sentimento por tanto tempo. Eu conversei com uma pessoa essa semana e sabe, ela desabafou em poucos minutos comigo. E sabe, ela questionou muito, muitas coisas, mas ela disse assim: pastor, eu sei que o Evangelho é puro. Eu sei que Deus me ama. Mas eu não consegui permitir que o Evangelho chegasse na sua essência dentro do meu coração. E ele disse assim para mim: olha, eu troquei de mulheres todas as vezes que eu quis. Eu fiz tudo o que eu queria fazer. Hoje meu coração é duro como uma pedra. Eu não consigo mais viver aquilo que eu sei que Deus sonha para mim. Sentimento de culpa por erros do passado, por falhas, por problemas seríssimos de relacionamento. Será que hoje eu estou falando para alguém assim? Alguém que é incapaz de acreditar em si? Já errou tanto, já prometeu tanto e não cumpriu? Já chorou tanto e quando vê, está fazendo a mesma coisa que trouxe tanta dor e tanta tristeza aos seus amados? Você precisa ter paz com você. Só existe uma coisa capaz de trazer paz a você. Isso chama-se perdão.
Se você não permitir o perdão de Deus na sua vida, o perdão das pessoas, e se você não se perdoar, você nunca terá paz. Você vai envelhecer e você vai morrer sem paz. Você precisa desenvolver paz consigo. Você também precisa ter, o segundo aspecto agora, precisa ter paz com o seu semelhante, com o outro, com o próximo. Paz com o outro, paz com os outros. Isso significa relacionamento. Existem pessoas que são magníficas quando estão ela e um computador na sua frente, mas incapazes de se relacionar bem por um longo período de tempo. Elas até conseguem administrar relacionamentos curtos, mas duradouros não. Sabe por quê? Porque ela não consegue ter paz. Em algum momento ela rompe, ela quebra esses relacionamentos, magoando outras pessoas. Eu não sei se você vive esse drama. Sabe, se você vive esse problema, eu quero dizer que você não é nem melhor nem pior do que ninguém. Você tem uma dificuldade como eu tenho outras dificuldades e outras pessoas têm outras dificuldades. Mas quando eu e você primeiro entendemos que esse é um problema, você sabe, é o primeiro passo para a gente começar a ter paz com as pessoas que nós amamos. Quantas e quantas pessoas você conhece que são pessoas boas, que querem fazer o melhor, amam seus familiares, amam seus amigos, mas vivem magoando as pessoas que amam, filhos, irmãos, pessoas que vão se isolando no decorrer da vida porque ninguém aguenta. São pessoas lindas, são pessoas boas, mas que não conseguiram entender o que significa a paz com o outro. Terceiro aspecto da paz, esse é tão importante quanto os outros, ou talvez mais, é você ter paz com Deus. E isso se dá através de comunhão. Querido, comunhão, talvez você esteja assistindo essa TV. Nesse momento você zapeou, caiu no canal 17 da Sky ou no canal 141 da Sky e você está pensando, que história é essa de comunhão? O que é comunhão? Comunhão é ir numa igreja tomar a hóstia? O que é comunhão? Querido, comunhão é você ter relacionamento com Deus. Não importa a sua fé, não importa a sua crença, a sua denominação, a sua religião, talvez você nem vá a nenhuma igreja, mas em alguns momentos você já fez algumas promessas e elas se cumpriram e você foi lá e pagou sua promessa. Sabe, talvez você tenha uma fé tão linda, tão sincera, tão genuína que você coloque um copo de água em frente a uma televisão, talvez você acenda uma vela, talvez você reze, talvez você ore. Sabe, a tua fé, ela precisa ser canalizada, ela precisa ser direcionada para as verdades bíblicas. E quando a gente descobre as verdades bíblicas, a gente vai pautando a nossa fé através da Bíblia. E isso é muito importante. Eu quero convidar você, de todas as religiões, você que é adventista, você que é presbiteriano, batista, metodista, você que é católico, você que segue qualquer religião ou que não segue nenhuma, eu quero convidar você a estudar a palavra de Deus. Sabe, essa aqui é a única religião que importa, a religião que segue o que a palavra de Deus diz. Isso é o mais importante de tudo. Por isso eu quero convidar você a estudar a Bíblia com um guia de estudos. Ele chama-se Verdades para o Tempo do Fim. É um guia muito especial. Ele é preparado para todas as pessoas. Se você conhece muito de Bíblia, vai gostar muito desse estudo. Se você não conhece muito de Bíblia, você vai ver que ele é muito didático e simples. Embora profundo, não perde a profundidade. Mas ele é simples na sua abordagem e você vai entender algumas coisas que você passou talvez a vida inteira pensando, mas como é isso? E você vai descobrir por você. Sabe o que eu acho mais interessante num estudo bíblico assim? Eu acho interessante o fato de que não existe ninguém entre você e Deus. É só você, o guia, a Bíblia, e você vai interpretando a Bíblia por você. É muito simples, é muito fácil e é gratuito. Então, quando a gente fala em paz com Deus, a gente precisa ter a nossa consciência limpa. Sabe como fazemos para ter uma consciência limpa? Seguindo esse livro. Esse livro é a Bíblia. Ele foi odiado por muitas pessoas e amado por muitas pessoas. Mas a verdade é que a maioria das pessoas simplesmente despreza esse livro. Eu não sei quem é você. Eu não sei o que você faz, não sei como pensa, como encara a vida, qual é o seu modo de entender os problemas da vida. Mas esse livro tem um caminho. Esse livro é um mapa
que vai direcionar você e a sua família para dias melhores, para dias de paz. Querido, uma vez que você entendeu que a paz de Cristo é uma paz diferente que o mundo oferece, por isso que a gente tem que odiar a paz que o mundo oferece. A paz que o mundo oferece envolve pecado, dor, luta, angústia, desespero, ou talvez o oposto de tudo isso. Se eu estou com Deus, pode cair o mundo, eu vou estar em paz. Eu lembrei de uma história, entrei em contato com uma história. O nome do menino é Charlie. Na Guerra Civil Americana, entre 61 e 65, aconteceram algumas coisas interessantes, né? Crianças às vezes se alistavam, foi o caso do Charlie. Ele tinha 17 anos e por ter 17 anos, sabe, não deixaram ele pegar um fuzil, mas deixaram ele pegar um tambor. Ele começou a ser um soldado tocador de tambor para ter a liberdade da independência americana. E sabe o que esse menino fez? Ele, em um determinado dia, mesmo tocando tambor, mesmo longe das guerras, mesmo longe daqueles momentos mais difíceis de uma guerra, sabe o que aconteceu? Ele foi alvejado por uma bomba. E as feridas foram tão fortes, foram tão intensas, que simplesmente ele tinha que amputar o braço e a perna. Eu acho que a maioria de nós nunca teve que viver uma situação como essa. Amputar o braço e a perna. Mas sabe o que aconteceu? No meio do calor da guerra, no meio do desespero da guerra, o médico chegou para fazer várias amputações e ofereceu para Charlie, sabe o quê? Um pouco de conhaque. Isso era feito com todas as pessoas que tinham que viver uma intervenção cirúrgica às pressas, sem a mínima condição de higiene, de nada. E quando ofereceu, quando o médico ofereceu esse conhaque, o menino disse assim: não, doutor. Aos 5 anos de idade, a minha mãe prometeu para Jesus que eu nunca colocaria uma gota de álcool na boca. Eu não vou quebrar esse voto da minha mãe. A minha mãe sabe o que é alguém alcoólatra na família. Eu nunca vou beber. Eu vou suportar a amputação do braço e da perna sem o conhaque, sem anestesia. Esse médico era um médico judeu. Ele não acreditava no que o menino estava dizendo, o menino muito novo, chamou o capelão do exército. Ele explicou novamente a história para o capelão e pediu que escrevesse uma carta para sua mãe, dizendo: mãe, continue lendo a Bíblia, continue estudando, continue sendo fiel a tudo aquilo que a senhora me ensinou através da Bíblia. E sabe, essa história que é verídica, conta que o menino pegou o travesseiro, colocou um pedaço dele entre os dentes e aguentou sem anestesia a amputação de um braço e de uma perna. Aquele médico judeu não conseguiu dormir aquela noite. E nas primeiras horas da manhã, correu para a enfermaria e o primeiro enfermeiro disse: olha, 16 soldados morreram. Ele perguntou: e o Charlie? Ele disse: esse dorme como um bebê. Sabem, esse médico foi conversar um pouco com esse menino. Sabe o que esse menino disse? Ele falou assim: doutor, eu tenho uma coisa a dizer ao senhor. O melhor amigo que eu tive na minha vida era um judeu. E o nome dele é Jesus. Eu orei para Deus essa noite para impressionar o seu coração, para que um dia o senhor aceite a Jesus como seu salvador pessoal. Eu sei que o senhor não crê em Jesus, mas eu também sei que o senhor não tem paz. 5 dias depois desse diálogo, a história conta que Charlie morreu. E sabe, durante 10 anos, esse médico judeu lutou tanto quanto pôde contra o cristianismo e contra Jesus. Mas um dia, na grande Nova York, andando pelas ruas do Brooklyn, ele viu uma igreja cristã e ele resolveu entrar.
sentou no fundo da igreja e começou a lembrar do pequeno Tiago. Eu quero, diante de todos vocês, agradecer a Deus pelo meu filho, Charlie. Ele viveu os últimos momentos da sua vida num leito de uma enfermaria por causa da Guerra Civil Americana. Eu recebi uma carta do capelão dizendo que o último pedido da vida dele era que um médico judeu aceitasse Jesus. O médico não se aguentou. Ele se levantou e foi abraçar a mãe do Charlie. E disse, 10 anos depois daquela oração, eu posso dizer que a oração do Charlie foi atendida. Hoje, o melhor amigo do Charlie é meu amigo. Querido, eu não sei se você foi amputado em algum momento da sua vida. Eu não sei se em algum momento foi tirado de você o que você mais amava. Mas você pode ter paz apesar das dificuldades e dos problemas da vida. Você pode se aproximar de Jesus hoje e agora e falar, Senhor Jesus, por favor, me dê a paz. Não como o mundo a dá. Eu não estou pedindo um carro. Eu não estou pedindo um apartamento. Eu não estou pedindo promoção no meu trabalho. Eu não estou pedindo para entrar numa universidade. Eu estou pedindo para que o Senhor me conceda a paz. A paz que excede a todo entendimento, o Senhor é o príncipe da paz. Eu não quero a paz que o mundo oferece, mas eu fui tão amputado nessa vida. Eu estou tão lesionado espiritualmente e emocionalmente. Eu não sei exatamente como proceder, mas eu preciso ter paz comigo, eu preciso ter paz com o meu semelhante, eu preciso ter paz contigo, porque eu não aguento mais sofrer. Você tem vivido momentos assim na sua vida? Onde o que você precisa são gotas de paz. Talvez você precisa cortar a paz com uma faca na sua vida e conseguir tocá-la. Jesus pode fazer isso por você. Ele pode fazer isso por você agora. Eu não sei quem você é. Mas sabe, se Deus conseguiu trazer paz ao Charlie, no meio de um momento tão complexo da vida dele, Ele pode trazer agora para você a paz que você tanto precisa. Não. Jesus não dá a paz como o mundo a dá. Mas Ele concede uma paz que excede a toda compreensão humana. Só aqueles que já experimentaram a paz de Cristo é que conseguem compreender aquilo que Jesus disse. Sabe, você não precisa buscar uma vida sem tribulações. A gente não precisa pedir a Deus uma vida sem dor. A gente não precisa pedir a Deus uma vida só de flores. Mas se a gente estiver perto de Jesus, tudo muda. É tudo tão diferente quando a gente ama Jesus. Peça a Cristo que Ele nunca se separe de você. E eu tenho certeza, Deus vai amar e abençoar você. Fugir pra longe dos teus braços.
confiar em Deus, estar junto a Deus. Quiser, se você puder, feche seus olhos onde quer que você esteja, ouvindo essa mensagem ou assistindo, e vamos juntos conversar com o Príncipe da Paz. Bom Pai, o Senhor sabe que precisamos de paz para viver. O Senhor sabe a vida atribulada que vivemos. O Senhor conhece as nossas lutas, os nossos pesares. O Senhor conhece a nossa angústia. Por favor, Jesus, não queremos a paz que o mundo oferece. Essa paz nós odiamos. É uma falsa paz. É uma paz de mentira, de flerte que promete e não cumpre. Uma paz que evapora como água. Por favor, Jesus, queremos a paz eternal. A paz que penetra e não sai. A Tua paz. Por isso, oramos e pedimos essas bênçãos, em nome do Príncipe da Paz. Amém. Querido, quero dizer mais uma vez para você que está escrito: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da